Bom, gente, hoje o vídeo é um pouco diferente aí, como vocês já podem estar vendo. Hoje eu vou mostrar uma coisa muito legal aí a respeito das direções hidráulicas, né? Muitas pessoas, quando dão problema na direção, eles levam no mecânico e aí o mecânico acaba comprometendo a homocinética, né? Acaba falando que tem que fazer uma manutenção muito grande, né? Na direção, na caixa de direção do carro. Não repara muito aqui porque como meu carro ele tá rebaixado, né? Eu levantei a frente, só que a traseira também levantou. Aí, ó. Mas eu vou estar mostrando aqui pra vocês, ó. Mostrando aqui pra vocês, ó. Tá vendo aqui, ó? Essa aqui é a correia dentada da direção hidráulica, né? Do ar-condicionado. No caso eu conheço como a da direção hidráulica, né? Mas ela tá muito frouxa e por isso que o carro, quando a gente vira o esterça o volante pra direita ou pra esquerda, ele fica fazendo aquele barulho, ou às vezes parece que fica meio que patinando, sabe? Fazendo um barulhinho, gritando. E aí basta a gente regular através desse parafuso aqui. Só deixa eu conferir se é esse parafuso mesmo, né? Tem outro aqui, pra gente dar uma esticada aqui nessa correia e ela conseguir fazer o trabalho dela aqui nas engrenagens, tá bom? Então eu vou pegar as ferramentas aqui e já volto aí com vocês. Então, gente, ó, já desmontei, ó. A gente vai pegar a chave 14 primeiramente, chave 14. E aí lembra que no começo do vídeo eu falei que eu achei que era esse parafuso aqui, ó. Porém, gente, não é esse, nem esse e nem aquele ali também, ó. Não é. No caso seria esse parafuso aqui, ó, que ele tá um pouco escondido aqui atrás, ó. Tá vendo? Esse parafuso aí. Aí a gente vai desapertar ele aqui, né? E aí sim a gente vai conseguir, por exemplo, ou se você for trocar essa correia, você vai conseguir dar uma folga para você tirar essa antiga, ou senão você dá uma apertada a mais na sua que já tá nela, já tá instalado no carro, no caso. Aí assim que você fizer isso, sua direção hidráulica vai melhorar bastante, entendeu? Não tenho certeza se essa daqui é da direção do ar, mas consequentemente acho que o ar também vai melhorar. E é isso aí, gente. Se você gostou do vídeo, curte, comenta, compartilha. Não se esqueça de se inscrever no canal. E até o próximo vídeo. Fui!